pessoal, primeiro galera, nós aqui ó, com mais um vídeo. Pessoal, nesse vídeo de hoje, ó, estamos aqui com esse pouquinho de lenha aqui que nós, o amigo Zé Romão trouxe aqui na carroça de burro. Pessoal, hoje vai ser a última fogueira do ano, viu? Que é a fogueira de São... Qual é o São, meu Deus? São Pedro. São Pedro, é isso. Teve Santo Antônio, que foi aqui, São João e agora São Pedro. Aproveitando as mesmas cinzas das 3 fogueiras. E tá aqui, ó, vai ser uma fogueira pequena, não vai ser grande que nem aquela, mas vai ser a despedida, né, do ano de 2021. No caso, essa aqui vai ser a última fogueira, galera. Daqui a pouco nós preparamos ela aqui direitinho e daqui a pouco nós toca fogo, ó. Já é quase 4 da tarde e é isso aí, né? Daqui a pouco nós estamos de volta aí. Botar aqui umas travessinhas sempre, né? É bom, né? É, pra não encostar no barro, né, Zé? É. Não, de extra. Felipe, pega melhor, né? Bota essa bloca de um lado e bota a fininha ali no meio. Bota escorando, né? Pega aí. Lá em casa eu só faço assim. Os blocos eu boto de banda. E a fininha eu boto no meio. Porque quando a fininha pegar, Aí vai-se embora, né? aí tenta a grossa. Demora a pegar. Botar essa aqui ou só tomar duas embaixo? Essa aqui, né? Rejeitei, mas é bom, né? É, como ela é meio estreitinha, né? Tá bom aí. Não é treinado mesmo na feita de E fogueira. aí? Zé é profissional. Moda. Essa fogueira São Tontonho, é? É. É de São Pedro. Boa, São Pedro. São Pedro é o primeiro. Oh, São Pedro é o primeiro. São Pedro é o último. Cima feita, tinha uma fogueirinha lá também. Feliz lá? Sim. O time não pode passar É, a seca não, né, Tima? tem que manter a tradição. É. Fica faltando um foguinho doido. É, Parece que não tá o frio. Pega aí, mesmo, mas é. Ah, Zé. Ah, Zé é a pessoa. Zé é o ramo do sertão. Aí uma. Isso. Vamos botar esse outro aqui, Zé. E vou estar assumindo. Vamos dar uma aberta mais nela um pouco aqui. Dá uma abertinha mais pra lá. Nessa aqui, né, Beco? Isso aí. Não, deixa aí mesmo. Tá bom? Se quiser. Bota mais uns dois aí, ó. O cara tá fazendo fora ter sido mais. Vamos apertar um pouquinho, né? Mais. Logo a travessinha tem um bom. é cajueiro, né? É cajueiro, Tima. O cajueiro pega aqui na minha mão, né? Será que eu tenho que ir assim? Né? Tem, é. Tem. Aqui, aí. Senta aí. Cadê a fogueira do grau ainda, mano? É, pô. Não, mano. Dá passar um bocado de milho, viu? Tá de carne, né? Isso, Zé. Fica com o tempo embalar direitinho. Foi? Você tá com quanto pra embalar direitinho? Assim que tem um jeito. Não tem jeito pra morte, né? Olha, esse aqui tá numa porção feia. Isso aí tá meio escangaiado. É? Isso aí tá meio escangaiado. Esse me coloca a pega aqui. Já que acenda em cima.
A partir de lá, né? O vento vem aqui. É. Aqui vai pegando botando. Agora a madeira embuchando, né? É. Tá feita a fogueira. Afeta a fogueira de São Pedro. Agora vai com um pedacinho só fogo, né? Fogo, né? Aí pessoal, já botamos fogo aqui na fogueira. Como eu falei, a última fogueira do ano. Né? Depois dessa aqui, só o ano que vem agora, em 2022, né? Época da Copa do Mundo. Olha como ficou aqui. Olha o tamanho, essa aqui ficou pequena, ficou muito grande demais. Aquela outra era grandona, olha o tanto de cinza que deu. Essa é pequenina, não careceu nem de botar as travessas de lado, né? A gente fez assim mesmo, montou aqui direitinho. E tá aí, né? Tá o foguinho subindo, para daqui a pouco nós assar uma carninha nela, né? Na verdade, esperar, né? Pessoal, estamos aqui passando uma carninha de carneiro aqui na brasa. Olha a fogueira lá, ó. Né? Hoje aqui vamos comemorar hoje o São Pedro, né? São Pedro, não é isso? É o São Pedro, é. É São Pedro. Estamos aqui, mais João Caçamba, Vitini, Salamão tá ali também. Aqui, ó. São mais ou menos umas 6 da noite. Olha a nossa fogueira aqui, ó. Como eu falei, a última, né? Do ano. E é isso aí, pessoal. 3 fogueiras no mesmo local, como eu falei no início. Estamos deixando essa cinza aqui, ó, que eu vou tirar e colocar nos pés de planta ali embaixo. Olha aqui, ó. E já tá esquentando, viu? Já tá de noite. Olha como é que tá, ó. É isso aí, né? Daqui a pouco nós mostramos mais aqui. E aí, pessoal, olha aqui, ó. Carninha na brasa, saindo, não, Antônio? Boa noite, pessoal. Antônio Mendes, pedreiro. De São Pedro, né, Romero? É, sim, apoio. Abençoe a vocês todos que acompanham o canal do Romero. É isso aí, Romero pessoal. da Zap, né? Das O artes. canal do Antônio Mendes Pedreiro. Antônio Mendes Pereira aí, pessoal. Ó, quem não conhece aí, ó. Antônio Mendes Pedreiro, pessoal. Dá uma forcinha lá, né? Eu agradeço a todo mundo que me acompanhar aí, ó. Antônio Mendes, irmão da Silene, viu, pessoal? com Pra vocês que certeza, não sabem, né? Que tem muita gente que não sabe ainda, né? Mas é assim mesmo, né, Antônio? O pessoal tá aqui, ó. Como eu falei, nossa última fogueira do ano, né? Depois dessa, só o ano que vem agora. Pior que é verdadeiro. Não, não, Tá Antônio? esquecido. É a última fogueira do ano. Aqui Foi. em rua não pode fazer, né? Em cidade não pode não, né? Aí você pode fazer assim em sítio, né? Só em sítio, ó, que nós estamos aqui, ó, a casa longe da outra, não tem aglomeração nem nada de gente. E só nós mesmo. É, aqui, ó. Um longe do outro, né, Tony? Com certeza. E a carne ali na brasa, tá aqui, João Caçamba. Quase que eu passei E Salamão ali, ó. Não, Salamão. da hora séria, viu? Foi, adivinhou, viu? É isso aí. Pessoal, vamos ficando por aqui, ó. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado, né? Dessa homenagem à ação São Pedro, que às vezes eu me esqueço, que é tanto santo que às vezes a gente se esquece. A última fogueira do ano, depois dessa, só o ano que vem. Se Deus quiser e nós tiver com vida e saúde, não é isso, pessoal? Valeu! Um grande abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu, galera! Tchau!